Lá em casa tinha um pintinho. Continua assim. Lá em casa tinha um pintinho. Lá em casa tinha um pintinho. Bom dia, filha. Bom dia, pessoal. Sejam mais uma vez bem-vindos a um vídeo aqui do canal, um vídeo de rotina, onde eu vou mostrar para vocês a minha rotina de hoje. Hoje é terça-feira, 30 de março. E, bom, vou para o hospital antes de ir para a escola. Preciso que acordei cedo, são 6 horas. Agora, desculpem essa cara aqui de monstro. Já são 6 horas, vou preparar meu banho. Primeiro vou aquecer água, porque eu não sou aquecedor queimou. Vou aquecer na panela e tomar banho no balde, porque está muito frio e eu não quero sentir frio na hora do banho. Então, espero que vocês gostem desse vídeo, onde eu vou mostrar para vocês a minha rotina. Vou tentar ir para o hospital primeiro, depois para a escola. E ver se consigo fazer as duas coisas de uma vez, me desejem sorte. E, bom, nos vemos daqui a nada. Bom dia, princesa. Ellie? Bom dia, bebê. Não ignora a mamã. Pessoal, desculpem a desorganização da cama. É que eu vou voltar a dormir. Se levantei para aquecer água, colocar água no fogo, então tá preparado também já o material que eu vou levar para a escola, que é esse meu material aqui de sistema respiratório. Como vou ter uma aula só de fisiologia, vou tirar também o meu caderno que eu mandei fazer de fisiologia. E só isso que vai na minha pasta, mais esse lápis e alguns papéis que eu tenho que levar para o hospital. Então, esse é o papel da minha consulta. Como vocês veem, tenho uma consulta de psicologia com psicólogo, porque ultimamente não estou a conseguir dormir. E vamos lá ver qual é o problema. Bom, pessoal, tá saindo agora de casa, vou em rumo ao hospital. Espero que vocês gostem desse vídeo. Se inscrevam, deixem muitos likes e compartilhem esse vídeo aqui. Não sei porque é que tá escuro, mas começa já a me irritar. E bom, vamos pro dia de hoje. Como vocês podem ver, são 7 horas e acabou de amanhecer. Essa é uma manhã aqui em Cuba. Aqui vou eu. Isso aqui é o meu bairro, não dos muitos bonitos, mas é um bairro um pouco seguro. E como vocês veem, ainda está vazio, a gente ainda não acordou e também as crianças já não estão aí para a escola por causa do Covid, por isso é que as ruas estão assim calmas. Mas em tempos normais, a esta hora, 7 horas do dia, já fica muito movimentada. Bom, pessoal, já estou chegando na minha parada. Essa que está aí, que vocês estão a ver que tem um autocarro. Aí em frente fica o Hospital Pediátrico. Estou passando a maternidade agora. Então, chegando na parada, eu tenho que perguntar quem é o último da Uaua. E eles vão me dar para eu pegar. Vou tentar pegar uma máquina também para ser mais rápido e para não atrasar. Último por 41. Não. Por 41, el último. ¿Detrás de quién está el permiso?
Pessoal, estou super atrasada, 14 minutos atrasada, e não sei se vão me atender a tempo de eu voltar na parada e pegar outro autocarro. Do jeito que as coisas estão, difícil pegar outro autocarro e ir para a escola. Ah, espero poder conseguir, espero que me atendam rápido, espero que seja uma consulta boa e de qualidade. Já estou quase a chegar. Pessoal, já fiz a consulta, graças a Deus, gostei muito da psicóloga, foi muito simpática. Mas agora estão a me dizer que eu tenho que pagar. Uma vez que no meu seguro está aqui até o dia 5 de março, de abril, e hoje são 30 de março. Dizem que eu tenho que pagar porque o seguro venceu no dia 16. E está até essa confusão, não estão a me deixar aí, vou ter que esperar mais um pouco. A minha doutora está a tentar fazer alguma coisa, vou ver o que é que vai dar dessa reunião. Bom, pessoal, estou saindo agora do hospital e tive uma situação que me deixou muito triste, muito chateada também. Mudei de plano, já não me dá tempo de ir para a escola, mas vou para a Cissur para tentar resolver esse problema. Quando eu chegar em casa, explico melhor qual é o problema que eu tive. Mas a consulta com a psicóloga foi realmente muito boa e foi muito bom conversar com ela. Já cheguei em Havana, estou aqui numa rua que eu gosto muito de caminhar aqui. Acho que dá uma sensação de estar em algum sítio diferente. Sei lá, gosto muito dessa rua. E agora vou ao caminho da Cissur. Ai, bom, espero conseguir resolver o meu problema. Gosto muito, muito desse bairro, muito lindo. Agora da Cissur, que é a empresa de seguros aqui para os estrangeiros, e infelizmente não consegui resolver nada, e a minha consulta, segundo a minha doutora, para não ter complicação, vai ficar como se eu nunca tivesse feito essa consulta até eu voltar a pagar o seguro. O mais triste é que, tipo, eles nem são um pouco de sensibilidade, mostram, ou pelo menos um pouco de, tipo, culpabilidade. Falar que fui eu que errei e por causa disso vamos dar essa recompensa. Nada, porque, tipo, a culpa não é minha, a culpa não é da doutora que me atendeu, a culpa não é da moça que fica na porta para ver a data, não sei o que, para marcar a consulta, não é dela. Porque eu chegando lá e dizer que quero marcar uma consulta, ela vai pedir o meu seguro. E pedindo o meu seguro, ela vai, consoante tipo a data de validade, ela vai ver e vai marcar para X dia
e tudo mais. Então, o meu seguro disse que expira no dia 5 de abril e eu fui à consulta no dia 30 de março. Marquei segundo o meu seguro. Chegando aí, estão a dizer que eu tenho que pagar $25 porque o seguro venceu no dia 16. Como é que eu vou saber que o seguro venceu no dia 16? Estou mesmo muito chateada, estou muito triste. Porque além de ir no hospital, têm me tratado como se eu fosse uma cliente que não paga. Uma vez que eu paguei todos os seguros desde que cheguei aqui, estou muito triste com essa situação. Estão a fazer trança, chu. Também não tem espaço para mim. Tem sim. Tem sim, eu posso sair daqui, posso ficar aqui. Não, eu posso ficar aqui, eu não posso sair, eu posso sair do meu posto. Eu vou ficar em balé atrás. Por quê? Bom, eu cheguei aqui na casa da Karine. As meninas estão a fazer trança, também vou ver se vou ajudar ou não. Estou a pensar no caso delas. É um caso crítico. A Matu já também chegou aí com os postiços brancos dela. Então, você sai, meu Deus, esse trabalho. Eu não gosto de trabalho. Mas eu vou ter só que já quer ajudar. Eu não tenho para sair. Tem expresso ou doce, moça? Não contei. Doméstica, não aceita, e fala. E fala, quem? Criança, como você vai contar comigo? Eu não sou família do teu pai. Família, eu não sou família do teu pai. Ah, tu tem meu respeito, moleque. Vai embora, já tua. Então, depois já. Já são 16 horas, pessoal. As meninas continuam a fazer as tranças. Vou lá filmar para vocês verem como é que tá. Ai, Jesus. Uma. Me dão então. Já sou Marta, tô com muita fome. Passa aí no corpo. Ai, tão lindo. Não te mandei provar. Não, não tá bom, não come mais. Eu não tava Mano, tem negócio. Sair na calda. Me deu vontade de comer mais. Não tem mais? Obrigada. Pra mim tá bom. Vocês gostam de falar que eu gosto de tudo, então? Tá bom. Deliciosa. Coisa. Vocês não tinham mais quando vocês trabalham só. Ok? Não, super. Vamos começar a hora. Então, vamos fazer o quê? Irmã. Vou ficar molha. Vai secar ali. Tá bom. Ah, ele é só um nosso que também foi.
Lá em casa tinha um pinto. Continua assim. Lá em casa tinha um pintinho. E um pintinho pio, um pintinho pio, um pintinho pio. Lá em casa tem uma galinha, a galinha cá. E depois um pintinho pio e acabou. Depois galo colocou, galinha caracacá, pio. Não é assim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cante então. Lá em casa tinha um pintinho. Lá em casa tinha um pintinho. E um pintinho pio, um pintinho pio, um pintinho pio, um pintinho pio. Uma bacia. Lá em casa tinha uma galinha. Lá em casa tinha uma galinha. E a galinha caracacá, caracacá. Toque de queda, não esquece, hein? O tempo passa muito rápido. A gente não vai pegar, senão vou pegar todos. Tá lindo, gente, tá lindo. Me levamos com táxi. Vamos pegar táxi. Até. Lindo. Fala, Kenny, fala, tá lindo. Tá lindo. Tá lindo. Bom, pessoal, já cheguei em casa faz umas 2 horas, saí da casa da Karina. Como não almoçamos, dá pra preparar aqui uma massa, deixa eu mostrar pra vocês. Uma massa rápida, com chouriço. Aqui nós gostamos de comidas rápidas também. Tô aquecer água na cafeteira para fazer o meu chazinho. E bom, assim, ai, tô muito feia. Termina mais um vídeo aqui no nosso canal. Vou terminar o vídeo por aqui. Hoje vou tentar dormir cedo, como a minha psicóloga me orientou. E eu prometi que ia contar o que aconteceu no hospital, mas o vídeo tá ficando um pouquinho longo, então vou contar num outro vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscrevam no canal, deixem likes, compartilhem. E até a próxima jornada. Bye, family. Se escondeu quem? Não sei.